Primeiro-ministro Nebe lidera oitavo governo constitucional Tauru Matanruak hato olia hirakne e hane discurso hafoin presidi jornada orçamental ba orçamento geral estado tina riunrua ruanulu resinrua e ha ministero finanças aitara claran tersane. Sefi governo ne reconhece oitavo governo sidauk bele atingi ne objetivo importante tolu tamba governação Nebe nia lidera assuro crise política, instabilidade governativa, pandemia COVID-19 no desastre natural. Objetivo tolo importante nebo oitavo governo constitucional ne tem que atingir macanesan, cada tinam por cento crescimento tem que sair, cria campo serviço ba ema rihun ne nulu, no contribui e redução pobreza por cento tolo nulu. Se tu considera o programa oitavo governo, bem, e ainda bate o objetivo tolo que o governo ainda tem que atingir. Primeiro, o crescimento tem que 7% cada dia. Se você pode ser avaliado em 2021, e está lá atingido. 2018, e tem recessão. A recessão ainda continua a recessão 2017. Né? 2019, e tem crescimento 8 anos, 4% de 8 anos. 2020 está uma fila de uma recessão que é pior que a história dos últimos 20 anos. Ultrapassa 6, quase 8%. Quando está anuindo a recuperar a economia, para imprimir e tornar crescimento, aí está a lorita tareira em 2021. Para as ações, eu acho que o colega, o senhor ministro de Finanças, que as mesmas nessas, para as ações, positivo, nem dia. Objetivo de ser 60 mil empregos. Praticamente, foi todo paralisado. Loja se ataca, serviço se reduz, horas de trabalho. Em 2020, né? Duas decimal. Portanto, praticamente, então, lá é recapito. E o senhor ministro de Finanças o registra muito bem. E tem a crise política, instabilidade governativa, e tem a Covid, e tem a desastres naturais, que destroem, tem as forças fortes, até lá o Halloween marcar passo, né? Oitavo governo espera e atinan riunrua ruanulu resinrua seila iha surpresa negativa, nune governo belehahu recupera ho transformação o setor econômico sira, ahanesan agricultura, turismo, educação, saúde, proteção civil no reforma institucional. Almeida dos Santos, Ferre Soares, GMN.